escolheu este vídeo para fazer essa deliciosa receita que com certeza vai ser um sucesso aí na sua casa, com todos os seus e também amigos. E se você é novo por aqui, aproveite para fazer o convite de se inscrever aqui no canal, conheça as minhas redes sociais e não esqueça de deixar bastante likes para esse vídeo. Bem, uma sugestão que eu deixo aqui antes de fazer essa receita, eu vou deixar aqui em cima para você clicar, é uma receita que eu fiz de bolinho falso de bacalhau. Gente, não pensa nada desse jogo original. Parece mesmo que você está comendo bolinho de bacalhau. Confira essa receita. Se você não estiver vendo aqui em cima, aqui embaixo no link você também pode clicar. Ok? Depois me conte. Bem, tá pronta aí para preparar esse delicioso salpicão? Vamos lá então? Bem, você vai precisar de 300 gramas de bacalhau dessalgado, desfiado e cozido. Meio pimentão verde picado em cubinhos. Você também pode usar o meio pimentão vermelho e amarelo picados em cubinhos. Como eu não tenho vermelho nem o amarelo, eu só vou usar o verde. Mas para deixar bem colorido, você pode usar os três pimentões, ok? Uma cebola cortada em cubinhos, dois dentes de alho bem amassado, azeitonas picadas a gosto, cheiro verde a gosto, creme de leite a gosto, esse aqui é de caixinha, pimenta do reino a gosto, sal, azeite de oliva. Gente, não tem uma marca específica, é só procurar um de boa qualidade. Gente, milho verde, tá? Não precisa ser dessa marca e nem uma lata. A quantidade é a seu gosto. Você vai precisar também de batata palha. Esse saco aqui é de 80 gramas, mas só vamos colocar essa batata no final, na hora de servir. Vou pegar, colocar aqui a colher. Eu vou pegar o pimentão e jogar sobre o bacalhau. Depois a cebola, vamos jogar aqui também, o alho, vai pra cá também, e já vou dar aqui uma misturada. Misturadinho, vamos colocar as azeitonas, vamos colocar aqui também. Tá? Olha, gente, só para ter uma ideia aqui, ó, eu misturei com creme de leite. Aí você vai colocando, né, como eu disse, a gosto. Deixa ele bem molhadinho, não sei se tá dando pra você perceber, pelo menos pelo barulho, né? Olha. Agora eu vou colocar a pimenta do reino a gosto. Cuidado que pode ser que fique muito forte, aí vai vendo. Ai, meu Deus, acho que tá bom. Pra mim, né? Aí você vai vendo aí o seu gosto. Vou colocar o sal agora. Aí você vai vendo aí o gosto. Agora vamos jogar o azeite. O azeite é a gosto, tá? Depois de misturado, vamos colocar numa travessa. E a batata palha, a gente coloca no final, só na hora de servir, ok? Se você colocar antes, vai murchar, não vai ficar legal. Então, só na hora de servir que coloca a batata palha. Vamos colocar numa travessa? Olha como ficou! Coloquei o milho verde da latinha por último, misturei bem. Coloquei as batatinhas aqui, ó, na beirada. Criei um modelinho. Mas depois, no momento de servir, eu vou polvilhar mais aqui a batata no meio. Gente, no momento do preparo, eu experimentei. E modéstia à parte, tá show! Passa aí na sua casa, depois me conte. Tá bom? E aí, eu espero que você tenha gostado. Comente aqui embaixo, tá? E deixe o seu like. Não esqueça de, antes de sair, de se inscrever no canal. Aproveite para conhecer outras receitas através da playlist Receitas aqui do canal, ok? Te vejo no próximo vídeo. Deixe também a sua sugestão de receita aqui, tá bom? Um beijo, fique com Deus e tchau!